Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. Estou com a NBA 2K16 para mais um jogo dos playoffs da NBA. Mais um jogo dos playoffs, o segundo game contra o Los Angeles Clippers, né? Já falando Memphis. Contra o Los Angeles Clippers aqui na final da Conferência Oeste. Esse é o CJ, né? O Carter Jr., o armador aí do Minnesota Timberwolves, levando o Minnesota onde ele nunca tinha chegado antes, hein? Vamos lá, vambora! Dando uma olhada aqui rapidinho, tá 1-0 pra gente, né? Vencemos o primeiro jogo. E do outro lado, lá na Conferência Leste, na final do Leste, tá 2-0 Cleveland em cima de Orlando. Eu lembro sempre, gosto sempre de lembrar que Cleveland Cavaliers está na final da Conferência Leste sem o LeBron James. LeBron James nem se classificou para os playoffs, né? Porque ele joga no Sacramento Kings. O Sacramento Kings daqui não chegou aos playoffs. Então, ficar de olho nesse time de Cleveland, hein? Ficar de olho nesse time. Vambora! É isso aí, rapaziada. Caímos aqui então dentro de casa mais uma vez em Minneapolis para mais uma batalha contra o Chris Paul. Pau come nos playoffs, aí o Stuck e Milton. Pau come demais nos playoffs, é muito difícil e precisamos jogar o mais focado possível, né? O time precisa vencer, abrir logo 2-0 pra gente acabar logo com essa série e ir pra final. Vambora! Wiggins, fica ligado, Wiggins. Calma, calma, Wiggins, volta, volta. Isso. Wiggins, Wiggins, Wiggins! Pra cima do Blake Griffin, não quer nem saber, abriu os trabalhos. Olha o Blake Griffin, ó. Olha o Blake Griffin, ó. Finalmente. Finalmente, vamos ver, Wiggins, Wiggins. Isso, garoto. Pra três! Calma, calma, calma. Não deixa trocar, não. Fica trocando o matchup toda hora, roubar essa bola. Pirulito roubado da criança. Pirulito roubado da criança. Roubaram um brinquedo da mão do Chris Paul, olha lá, ó. Se liga. Boa, Vone. Isso, Vone. Ai, não caiu. Bora, vamos montar, tá, rapidinho, vambora. Wiggins, vem, Wiggins, vem, Wiggins, vem, Wiggins, Wiggins. Ai, não acredito que tu errou, cara. Volta, volta, volta. Calma, calma, proteção. Proteção boa, excelente, Stuckey. Salvou, mano. Vem, Wiggins, vem, Wiggins. Ah, não. Ah, mano, pressionei sem querer o botão. Calma. Vamos roubar. Chris Paul, Metal Defense. Blake Griffin no low post. Errou, vambora, rebote é meu, vambora rapidinho. Wiggins, calma, Wiggins, vamos parar aqui, ó. Wiggins, Wiggins! Olha o Andrew Wiggins, como tá jogando, hein? Se livre! Aro, rapidinho, vem! Pô, tá rápido! Vambora! Stuck! Que excelente bola, Stuck no contra-ataque! Pedido de tempo! Pedido de tempo feito pelo Doc Rivers, né? O Joel Santana da NBA! Robert, não, não, não. Afasta, vambora. Isso, Stuck. Stuck, abri aqui, ó. Abri aqui, vem. Vem comigo, vamos pro jump. Excelente bola, Stuck. Sempre passa muito bem a bola, hein, Stuck. Bagnani. Bagnani. Ih, roubaram o pirulito ali do DJ Red. Que vem no contra-ataque comigo. Vem no contra-ataque comigo. Alley-up com o Andrew Wiggins. Que bola, hein, Wiggins. Vamos pegar o Chris Paul. Se liga. Vamos roubar essa bola aqui, roubar o brinquedo da criança. Não, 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 não. Errou. Vem, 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 rapidinho. Ah, não, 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 não. Vou ter que ir pra dentro. Fiquei procurando o Wiggins, mas o Wiggins não tá em quadra, né? Foi substituído. Que bola no contra-ataque, hein? Nele, cola nele. Lockdown defense. Lockdown defense. Griffin. Griffin no perímetro. Griffin. Calma. Ah, não. Essa rotação tá errada, treinador. Chris Paul, vem. Vou ler a parede, vou ler. Calma, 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 calma. Sai, Pikovic, vem. Isso, fake. Segura, vambora, vão ali. Vão ali, vamos pra três. Pra três. Vão ali, calma, vão ali. Espera aí, espera aí, espera aí. Vem, vem. Isso, garoto. A parede pra mim. Isso, passa lá. Calma, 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 vai. Vamos, Taos. Vamos, Taos. Vamos, cidades.
Carlos Antônio Cidades, fica ligado. É ele, um monstro. Vem, Crispo, vem, Crispo, que eu vou roubar essa bola. Se liga, olha o bot. Se liga. Não, lockdown. Peguei! Ai, mano, como? Como que ele fugiu? Olha pra eles pra mim aqui. Isso. Não. Calma. Ai, você caiu. Forcei, hein? Vem, Crispo. Lockdown defense. Opa! Pirulito roubado da mão da criança e foi pra enterrada. Meu Deus. Para de pra mim, Gobert. Vai, bate na massa, garoto. Ih. Estenderam o tapete vermelho. Aí ele vai. Fecha aqui. Vem. Calma. Mentira, mané. Que espaço. Ai, roubei. Pirulito roubado. Vamos, Stucky. Stucky. Calma. Pica o vídeo. Vamos, Wiggins. Wiggins. Entra o Wiggins. Bom, vamos voltando aqui então pro terceiro quarto, depois do halftime. Achei que fosse voltar no banco, já ia reclamar. Vambora, Stucky. Vou passar lá, Stucky. Chica! Vem. Não? Calma, vou voltar. Wiggins, vem. Vamos pra três. Que bola bem trabalhada. Lockdown defense. Griffin. Crispo. Cheguei, Crispo. Não, peguei. Bloqueado. First team all defense. Olha, finalmente eu peguei, cara. O Crispo já tinha fugido duas bolas assim. Olha esse bloco é maravilhoso, né? A lá LeBron James, ele que vai atrás assim, bloqueia, sem o cara ver de onde veio, ele nem viu. Olha, eu não sei o que aconteceu, se aconteceu, não tô sabendo. Não é isso que aconteceu, porque eu não sei o que aconteceu. Crispo. Calma, Crispo. Calma, Crispo. Lockdown defense, baby. Foi sim ao defense. Peguei! Bloqueado aqui não, neném. Bora, Stucky. Pra três. Fica nele, Stucky. Deixa ele vir, não. Vão ali. Ah, não. Agora foi foda, hein? Show de horrores agora. Agora toda a merda aconteceu ao mesmo tempo, cara. Que isso, time. Rapidinho, Wiggins, isso. Deixa eu ver comigo, Wiggins, encosta aqui. Vou ali. Sacanagem, né? Vou pegar. Peguei. Bloqueado, first team now defense. First team all defense. Crispo, lockdown defense. Não vai passar, Crispo. Lockdown defense, baby. First team all defense. Fica nele. Ah, não. Estica a mão. Isso, finalmente essa bola não caiu. Vem rapidinho. Isso. Vamos pra três. Que hora, hein? Tá por seis esse jogo. Marcando. Opa! E a bola, vambora. Calma, vai. Vamos, cross. Cadê a falta? O cara foi só no corpo, juizão. Que isso, velho? Deixa o Crispo vir como eu vou pegar essa bola. Lockdown defense. Ele é muito rápido, cara. Olha isso. Vou pegar. Boa. Ah, achei que essa bola não ia cair. Como assim, mano? Ó, Crispo, safadinho. Se liga. Lockdown. Opa, pirulito roubado da criança. E vambora. Showtime. Showtime. Showtime.
Time em Minneapolis. Olha essa bola enterrada. É, cara, é o Reverse Man, né, cara? É o Reverse Man. Se liga. Se liga nessa enterrada reversa. Errou primeiro. Ah, fui pro banco. Calma. Crispou. Lockdown defense. Lockdown. Olha, meu Deus do céu. Rapidinho. Vambora. Vão ali. Calma. Sai, Crispou. Vem. Vem, Crispou. Vambora. Se liga nesse drible pra cima do Crispou, cara. Olha isso. Corre atrás aí, menino. Corre atrás, menino. Meu Deus, cara. Olha essa bola. Se liga. Tá procurando até hoje o MVP da temporada. Bola no Stucky. Ah, Stucky já tinha que ter arremessado, velho. Calma. Não. Segura. Bora. Boa, vão ali. Bela passada, vão ali. GG Redick. Lockdown. Ai, o Stucky abandonou, mano. Vocês viram isso, velho? Redick. Ai, não, peguei. Aí complicou, aí deitou. 110-97. O time já deu aquela desanimada. Ah, tá, eu já ia falar bom passe. Excelente, bola pra três, meu garoto. Nunca critiquei. Papo com o coach pedindo de tempo do Joel Santana da NBA. Doc Rivers. Não. Aro. Isso, Vole, excelente. Vambora que dá ainda. Ainda dá. Rapidinho. Tem que encaixar uma bola aqui milagrosa na parede. Bate na massa. Bate na massa! Ai, cadê minha falta, velho? Calma. Lockdown. Boa, excelente, Taus. Vamos. Stucky. Ai, vamos ali. Cadê a falta? Ai, tio, tá de sacanagem comigo, cara. Não acredito nisso. Tem que fazer falta. Ai, tio, ok. Bom. Aqui já deitou, né? 112-105. Já deitou tudo aqui. Aqui já era esse jogo, né? Esse jogo aqui. Acho que eu nem vou voltar, quer ver? Ó. Fim de papo, vitória do Los Angeles Clippers em Minneapolis, em Minnesota. Vitória dos Clippers aí empatando a série 112-105. Fora esse jogo foi tenso. Nada deu muito certo, o time não jogou muito bem. Os moleques. Treinar agora, vai ter que treinar durante a semana aí. Durante a semana não, só dois dias, né? Entre um jogo e outro. Pra ver se a gente volta com a cabeça num lugar lá no Staples Center, na casa dos Clippers. O pau vai comer. Esse foi foda. Esse jogo foi. 33 pontos, 4 rebotes, 20 assistências e. Enfim, vamos ver o box aí rapidinho, bora. Bom, dando uma olhada aqui na box, ó. O Wiggins terminou com 23, Vonley terminou com 17. Vonley jogou demais nesse jogo, cara. Realmente, o Vonley foi o melhor jogo dele nos playoffs até agora. O Towns não jogou nada nesse jogo, Stucky também não. Pekovic, Gobert. Olha o Crispo, terminou com 33 fucking pontos, cara. 17 assistentes pro Crispo, meu Deus, cara. Jogou demais, tá difícil parar o Crispo. Não é fácil, o maluco é All-Star, né, mano? É o melhor armador da NBA. Griffin com 22, DJ Redick com 24. 4 de 6 na linha de 3 pontos, meu Deus, cara. Bom, galera, é isso.